Você tem. Importante porque nós viemos de uma sequência de jogos sem ganhar, que eram 9 jogos e 40 dias. Então você poder estrear e com a vitória, sem poder tomar gol, acho que foi muito importante. Estou muito feliz porque pude ajudar, dar o meu contributo. E espero continuar ajudando aí o São Paulo a sair dessa situação, porque, como falei, o clube é gigante, temos jogadores de muita qualidade e não podemos estar na situação que estamos. Ah, para nós jogadores, o torcedor é primordial, né? Eles que, aqueles momentos em que faltam força, eles vão lá, dão um grito e nos ajudam, nos apoiam. E o torcedor, ele sabe da importância que ele tem para o clube, né? É claro que nesse momento que estamos passando aí, que é difícil, nós precisamos mesmo do apoio deles e que apoiem da maneira positiva, né? É claro que se tiver que cobrar, que cobrem depois dos jogos, mas no momento ali que estivermos jogando ali, que eles possam nos apoiar mesmo, e porque isso nos dá força. E na situação que o clube está e o clube conseguir colocar, se não me engano, foram 23 mil pagantes, né? 23 mil torcedores, então muito importante. Eu espero que eles continuem aí nos dando força, porque a caminhada é longa e precisamos muito deles.